Pessoal, olha que cena interessante. Eu estava filmando os canários tipil. Tá tentando filmar, melhor dizendo, né? Quando apareceu esse ferreirinho relógio, ele ficou paradinho aí, ó. Essa espécie é difícil de filmar. Embora seja bem comum, é uma espécie que não para, né? E nesse dia eu tive sorte que ele ficou paradinho aí, ó. Olha que coisa linda, né, pessoal? Amarelinho. Tem essa mancha preta aí, ó. Olho amarelo. Uma espécie pequenina, muito linda. Deixa seu comentário aí. Ajude. Tchau, fui.